Fala galera, beleza? Eu sou o Anderson e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, dessa vez aqui eu vou fazer pra vocês um vídeo pequeno divulgando o meu amigo da escola, Mr. Evil. Bom, o canal dele é de jogos, ele traz vlog também e eu tô divulgando porque ele pediu. E também porque ele fica me abusando muito na escola, então eu quero que vocês passem aqui no canal dele só pra ajudar, mano. Ah, vamos ver se ele consegue ficar aí com, sei lá, uns 80 inscritos. Eu já consegui deixar ele com 66, mas eu quero deixar ele com mais inscritos, mano. Tá ligado? Pelo menos uns 80 ou 90. Eu só quero que ele chegue assim, inscritos logo e pare de me abusar, mano. E também eu quero fazer uma pergunta aqui agora pra vocês. Que tipo de tutoriais você quer pro canal? Porque eu tô muito parado e eu quero voltar com o canal, só que eu não sei o que gravar. Eu vou procurar alguns tutoriais pra ver se eu consigo fazer, mas se eu não conseguir, eu quero que vocês deixem sugestões aí no canal. Mas é isso aí, galera. Um abraço e falou! Fala galera, beleza? Eu sou o Anderson e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, dessa vez aqui eu vou fazendo pra vocês mais um tutorial. Finalmente, mano, um tutorial aqui nesse canal depois de, sei lá, uns meses, mano. Mas bom, vamos lá. Esse tutorial aqui não é muito complicado. Você só precisa de tempo pra fazer, tipo, se você for fazer header ou banner dele, você vai precisar de muito tempo, mano. E bom, vai ser o seguinte, você vai aqui nessa imagem que eu subi demais, vai documento em branco, 1920 por 1080. Eu acho que é isso, não me lembro, mano. No horário, eu não tô me lembrando disso. Eu acertei. Bom, o que você vai precisar fazer é fazer uma forma. Como eu já falei, isso aqui é um tutorial de formas. Bom, vou fazer aqui um círculo normal. Pronto, você vai aqui em no E, preencher barra traçar. E vai deixar uma cor que você quiser. Bom, depois você vai duplicar a camada e vai deixar essa camada oculta. Nessa primeira camada que você fazer, você vai nesse lápis aqui com quadrado, selecionar pixels, nuê, degradê e você vai fazer algum degradê. Eu fiz esse, mas eu, bom, aqui eu vou fazer um pra vocês. Vou pegar desse aqui. E bom, vamos lá. Você, tipo, você vai fazer mais ou menos isso aqui. Eu vou deixar isso aqui no cinza aqui. Esse aqui eu vou deixar no cinza mais claro. Deixar mais ou menos assim. Vou deixar assim, mano, tá ligado? Tipo, aqui um cinza mais claro e aqui um cinza mais escuro. Óbvio que você pode deixar esse aqui mais claro. E tipo, da escura você tem mais esse. Vou deixar assim. Bom, depois você feito isso, você vai em OK. E bom, essa outra camada que a gente fez, você vai pegar ela e vai diminuir um pouquinho. Ou aumentar, você que vai escolher. Bom, vou deixar ela assim. Agora você vai aqui selecionar pixels, vai no degradê de novo, só que dessa vez você vai mudar assim, ó, o tamanho. Tá ligado? Para você deixar essa paisagem aqui. Paisagem não, né? Essa diferença. Aí vai ficar assim, mano. Tá ligado? Tipo, o cara percebe a diferença. Bom, agora eu vou fazer outra forma, ou outra. Bom, eu vou fazer outra dessa aqui. Vou ter que fazer na marra mesmo, tá ligado? Ficou saindo meio torto, mas eu vou deixar assim mesmo. É, vai ser assim mesmo, tá ligado? Bom, é a mesma coisa, vou aqui, ó, camada vazia, vai no E, preencher, barra traçar. Só que dessa vez aqui eu vou deixar um mais diferente. Depois da camada e deixar ela oculta, vai nessa camada aqui de baixo, vai aqui, vai selecionar pixels, vai no E, degradê. Você faz o degradê diferente dessa vez. Vou deixar assim. Só que dessa vez, bom, só vai se degradar aqui, né? Apertando essa setinha aqui pro lado. Vai aqui e dessa vez aqui vai ser um laranja. Assim.
azul e um amarelo aqui dessa vez. Amarelo, acho que assim tá bom. Vou deixar assim. E bom, dessa vez a camada que a gente deixou oculta, eu vou deixar ela aqui embaixo e vou aumentar ela. Vou deixar ela mais ou menos aqui assim. Tá bom. E vai ser a mesma jogada, mano, que a gente fez aqui no degradê. E vai inverter os lados. É, não foi uma boa, então vou deixar mais baixo mesmo. Pronto. Opa. Selecionar pixels e no degradê. Aqui assim mais ou menos, tá bom. É, com esse aqui tá mais complicado. Mas bom, acho que deu pra entender, né, mano? Qual foi? Mas bom, né? Também se vocês não quiserem, isso fica assim, você só dá um duplicado. Bota aqui mais pra baixo. Vai aqui selecionar pixels, degradê e deixa mais ou menos assim. Tá ligado? Você pode deixar também assim. Mas bom, eu acho que deu pra entender, mano, tá ligado? Como é esse bagulho das formas. Bom, eu ia mostrar alguns outros exemplos, mas eu não tô com o meu cartão de memória aqui no meu celular, porque eu tirei ele pra fazer algumas coisas, então não vai dar pra mostrar outras formas, mano, eu ia mostrar mais formas. Bom, mas eu vou deixar o pack de efeitos pronto aqui nos comentários e na descrição desse vídeo. Se esse vídeo chegar a 70 ou 60 likes. Mas bom, eu vou dar isso aí um curto período de uns 2 ou 3 dias, ou até um mesmo. Mas bom, galera, eu acho que deu pra entender como é que se faz esse pack de forma, essas formas, né? Mas tipo, você pode fazer um pack, pode fazer um banner, header. E se esse vídeo pegar 80 likes, mano, eu vou ensinar a fazer header, logo e banner. Em um vídeo só, mano, em caso vai ser tipo 3, ou que eu ia demorar em 3 vídeos pra fazer, vou fazer em um só. Isso pra cada volta do canal, né, mano? Então eu vou deixar a meta menor. Eu vou deixar o pack se esse vídeo pegar 50, e eu vou fazer o vídeo, e eu vou fazer outro vídeo se esse vídeo aqui pegar 70. Eu acho que tá bom, porque eu fiquei um bom tempo sem fazer vídeos. Mas bom, galera, é isso aí. Um abraço e falou!